faça a volta quando for seguro. Metros, vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Volta quando for seguro. Em 200 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Legal, mas não é o carro para esse evento. Quer entrar no carro certo? Tudo o que você precisa fazer é bater o recorde do cara e manter a velocidade lá no alto. Mostre para ele e ele não vai ter outra opção além de correr. A reputação dele tá em jogo. Em 400 metros... vire à direita. Vire à direita. Isso me fez lembrar de mim mesmo. Belo trabalho, cara. Eu tô impressionado. Você detonou. Agora ele precisa correr valendo o carro. Metros, vire à direita. Vire à direita. Você que sabe, cara. É uma corrida clássica valendo carro e esse cara acha que sabe qual é a sua. Você precisa mostrar pra ele que não.
Você tá na frente dele. Fique aí até a linha de chegada e a parada é sua. Ele concordou em correr valendo o carro. Acho que isso faz de você um novo dono. Não se sinta mal. Esse carro era muita areia pro caminhãozinho dele. Vamos dar um bom lar pra ele, claro. Ok, volte até a garagem. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 200 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. O Dodge Charger 2015, o melhor do muscle moderno. Ainda temos muitos carros na lista. Entre no carro e vamos ao trabalho. Tenho algumas pistas que você pode seguir. Qual delas quer tentar primeiro? Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Você chegou ao destino. Você que sabe, cara. Tem um cara contando vantagem, dizendo que qualquer pessoa que ficar no pódio pode tentar ganhar o carro dele. Você consegue, né? Aí, lembre-se que você pode usar um nitro nesse evento. Não tenha medo de tirar vantagem disso.
Legal, é assim que se faz. Você pode tentar ganhar o carro dele. Eu marquei o local no seu mapa. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 200 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Chegou ao destino. Carro legal, mas não é o carro para esse evento. Quer entrar no carro certo? O cara não desiste. Ele se convenceu de que é um piloto melhor do que você. Na verdade, ele tá tão confiante que se você ganhar dele, ele te dá o carro. Deixa a sua habilidade dar o recado. Faça a volta quando for seguro. Calculando rota. Faça a volta quando for seguro. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Você detonou. Curto carro. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 100 metros, vire à esquerda. Você chegou ao... Ele é uma belezinha. Ok, vamos seguir em frente com o resto dos carros.
faça a volta quando for seguro. Metros, vire à direita. Vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Pegue a segunda saída. Legal, mas não é o carro para esse evento. Quer entrar no carro certo? Beleza, o cara precisa se livrar da polícia antes da corrida. Marque uma velocidade insana na zona de velocidade para tirar os caras da cola dele e ele topa. Beleza, você tem a manha. Consegui umas informações sobre onde anda um dos pilotos. Tá no seu mapa. Vá até lá e desafie o cara pra um mano a mano. Faça a volta quando for seguro. Pegue a primeira saída.
chegou ao destino. Faça a volta quando for seguro. Pegue a segunda saída. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Vire à direita. Em 400 metros, vire à esquerda. Você chegou ao destino. É bem simples. Ganhe a corrida e ele vai correr valendo o carro. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 100 metros, vire à esquerda. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Vire à direita. Em 400 metros, mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita.
ótimo trabalho, cara. Não, você detonou. Agora ele precisa correr valendo o carro. Eu adicionei o local no seu mapa. Curva fechada à esquerda. Em 400 metros, vire à esquerda. Você chegou ao destino. Você que sabe, cara. O Bugatti Veyron. Esse bicho transpira velocidade. Parece que esse cara é cheio da grana. Depois que você ganhar o carro dele, ele vai precisar. Dele. Fique aí até a linha de chegada e a parada é sua. Você é o bonzão agora, irmão. Você detonou. Thank you.
400 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 100 metros, vire à esquerda. Você chegou ao destino. Quando você pilota esse carro, parece que todos os outros estão parados. Você vai curtir. Até agora você tá indo bem. Melhor que bem. Incrivelmente bem, na verdade. Mas ainda precisamos conseguir mais um carro. O Maserati Ghibli. E eu acabei de encontrá-lo. Faça a volta quando for seguro. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Você chegou ao destino. Esse carro é legal e tal, mas não pode entrar nesse evento. Escolha outro. Ok, eu consegui uma corrida pra gente. Bem simples. Pelo que eu ouvi, alguns dos pilotos são bons, então você vai ter que dar o seu melhor. Aí, lembre-se que você pode usar o nitro nesse evento. Não tenha medo de tirar vantagem disso.
Ok, eu consegui uma corrida pra gente. Bem simples. Pelo que eu ouvi, alguns dos pilotos são bons, então você vai ter que dar o seu melhor. Aí, lembre de que você pode usar o nitro nesse evento. Não tenha medo de tirar vantagem disso. Isso foi lindo. Eu não vi alguém pilotar assim desde Miami. Agora ele precisa correr valendo o carro. Eu adicionei o local no seu mapa. Volta quando for seguro. Em 100 metros, vire à direita. Em 100 metros, vire à esquerda. Você chegou ao destino. É uma corrida clássica para ver quem é o melhor. Você vai deixar o cara te peitar ou vai mostrar quem é quem? Thank you.
Tá na frente dele. Fique aí até a linha de chegada e a parada é sua. Esse é o último carro, irmão. Corrida impressionante. Temos todos os carros da lista. Vou ligar para umas pessoas e acertar a remessa. Esse carro é demais. Exatamente o meu estilo. Eu chamei uns caras para pilotar os outros carros até a base aérea. Vai ser uma bela caravana. Ok, vamos ver quem ganha do avião. Você chegou ao destino. Você que sabe, cara. A parada que vai rolar é a seguinte. Meu parceiro tá no avião e ele precisa dos carros. O problema é que ele não tem autorização de voo no espaço aéreo francês. O que a gente vai fazer não é exatamente legal, então precisamos levar esses carros até a base aérea sem demora. Assim o meu amigo pode decolar logo que eles forem entregues. Beleza? Thank you.
e a minha equipe temos todas as máquinas de que precisamos e você fez amizades pra vida toda. Pode confiar. Cara, não teríamos conseguido sem toda a sua habilidade. Mas segura aí, ainda tem muita coisa pra fazer no Festival Horizon. Isso deve manter você ocupado até eu te contatar de novo. Boa sorte. Se você topar, vá até o Horizon pra ver qual é.